Tragédia na manhã de hoje, 5 pessoas morreram em um acidente na BR-324, próximo à cidade de Candeias, na região metropolitana de Salvador. O mais impressionante é que um bebê que estava no carro sobreviveu à batida com uma carreta. A repórter Luana Brito esteve no local. O Fiat Uno com plotagem da Prefeitura de Ourolândia ficou completamente destruído. O veículo foi arrastado pelo caminhão em que bateu até o acostamento. O motorista do carro, Inácio de Jesus Alves, de 46 anos, e 3 passageiras, Ana Paula Ramos, de 27 anos, Maiane Alves Santos e Neildes Francisca, de 53, além do neto de Neildes, Kaique Pascoal, de 6, morreram na hora. Apenas um bebê sobreviveu e foi encaminhado para o hospital do subúrbio. Dermerval, que seguia para Salvador no lado do carona do caminhão, foi quem retirou do carro a filha de Ana Paula, Leandro Oliveira, de apenas 8 meses. Tirei ele e tirei a moça primeira, que ainda estava viva. Só que quando eu peguei no pulso dela, estava pulsando, a barriga estava balançando ainda. Depois parou, não aguentou a porrada. O bebê chorava? Não, o menino ficou balançando ele, e ele sangrando o narizinho, coitado. Meu Deus do céu, que fatalidade. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, a carreta carregada de madeira saiu do posto fiscal de Candeias, que fica a menos de 600 metros daqui, por volta das 6 horas da manhã, e pegou a pista de velocidade. O motorista do veículo, que vinha na mesma faixa, não conseguiu frear. A chuva que caía na hora pode ter contribuído para o acidente. A culpa deve ser realmente do tempo chuvoso. E outros fatores também podem ter contribuído para a tragédia. Segundo a polícia, além do número de passageiros acima do permitido, ninguém usava cinto de segurança. E as crianças não eram transportadas com os equipamentos obrigatórios. Inclusive, uma delas estava no colo da avó e as duas pessoas morreram. A criança morreu esmagada no banco do passageiro. Ela foi projetada justamente com a avó. E morreu esmagada. Se ela estivesse no equipamento de segurança, na cadeirinha, jamais isso iria ocorrer. José Carlos é agente administrativo da Prefeitura de Ourolândia, que fica a 358 quilômetros de Salvador. Segundo ele, as vítimas iam para a capital fazer exames médicos. Ana Paula ia com a criança para o Martagão, que a criança deve fazer tratamento no Martagão, e Kaique é paciente do Hospital Martagão Gesteiro. Na casa de apoio do município em Salvador, a notícia do acidente chegou pela imprensa e deixou os moradores de Ourolândia muito abalados. Antes de ir para o centro da cidade, eles sempre passam aqui pela casa de apoio para pegar algumas informações, eles sempre passam aqui. Mas não passaram e ficou preocupado. Com alguns instantes, nós já conseguimos ver as notícias já na televisão. Infelizmente, não é o que a gente esperava, né? Agora vamos falar de coisa boa, né, Juca? A cidade de Lençóis, na Chapada Diamantina, será palco de um grande festival que acontece de quinta a domingo e reúne grandes nomes da música brasileira. Pois é, Carol, e quando a gente fala dessa região, é impossível não lembrar das belezas das cachoeiras e das trilhas de tirar o fôlego. A natureza é uma atração à parte na região, como mostra a segunda reportagem especial de Mirella Cunha e Cleiton Sintra. A região da Chapada Diamantina conserva uma das maiores reservas de água doce do país. Águas que correm em meio às pedras, despencam em cachoeiras e visitam cada recanto desse pedaço encantado de Brasil. Estamos a caminho do Rio Lençóis. E para chegar até o local, precisamos passar por essa trilha. Esse é o guia turístico Luiz Krug, que vai nos levar a um dos patrimônios naturais da Chapada. Está logo ali pertinho, né? Muito agradável. Chegamos ao Rio Lençóis e um dos pontos mais importantes aqui é o Poço Rico. Ele é chamado assim porque foram encontrados muitos diamantes. Aqui eles mergulhavam com um saco de couro e voltavam com um saco de couro cheio de areia e leiloavam essa areia sem conferir se tinha diamante ou não, porque a certeza era que existiam muitos diamantes. Além da beleza, os turistas desfrutam de um banho relaxante nos caldeirões de água doce. Diz a lenda que essa água tem poder de cura. Se é verdade, não se sabe. Mas uma coisa é certa, depois desses mergulhos, não tem estresse que resista. Depois de conhecer as belezas naturais do Rio Lençóis, vamos conhecer agora
o rio Mucugezinho. Olha só quantos obstáculos que a gente tem que passar. Mas vale a pena, né, seu Luiz? Ah, é uma maravilha. Você vê que cachoeira linda tem lá embaixo. Então vamos. E para chegar até o local, temos que passar por essa ponte. Andamos cerca de 3 quilômetros sobre as rochas e finalmente encontramos mais um paraíso. As trilhas nessa região permitem conhecer uma mata ainda preservada e cachoeiras como esta, localizada no coração da Chapada. Cascatas iluminadas pelo sol, contraste natural com o verde denso da vegetação. A cachoeira que brota no alto das serras forma borbulhas de cristal entre os rochedos. E se a paisagem é inesquecível, a promessa de retorno é inevitável. Tem tantas coisas para descobrir aqui nessa região. Eu fiz uma trilha, tem mais 100, 200 mais para fazer. Então já estou planejando uma outra trilha. Nova viagem. Uma nova viagem, exatamente. Dá vontade de ir pra lá, né, Juca? Pô, sensacional, né? Daqui a pouco o futebol, você vai ver o que o técnico Renê Simões falou hoje à tarde sobre a saída de Jobson, do Bahia. E ainda em entrevista exclusiva, o homem acusado de matar a engenheira Marleide Junqueira nega o crime e acredita que ela está viva. O Bahia Record volta já.